perigo constante, papai. Aperta o freio. Aperta o freio. Calma! Aperta o freio, apertou o freio? Apertei. Passa pra baixo. Agora solta o freio de mão. Eita. Não me deixou nada aqui, né? Solta. Aperta o freio, aperta o freio. Tá devagar, que essa é a sua primeira vez, gente. Devagar. Eita, neném. Meu Deus do céu. Aqui é praticamente só... Devagar, que tem uns buracão aí. Calma, nenenzão. Ai, meu Deus, papai. Que isso? Devagar, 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 meu Deus. Segura o bebê direito, amor. Foca em você aí, foca em você, meu Deus do céu. O menino tá até. Não, meu Deus, devagar. Aperta o freio pra me ver. Aperta o freio. Ó, tem umas motos vindo ali, meu Deus do céu. É uma moto, não, carro. Aí vindo rápido ainda, FDPs. Olha pros lados. Freia, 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 freia. Vem que tem uma lombadinha aí. Vai. Joga mais pra cá, joga mais pra cá. Mas vai devagar, porque tem uma lombada aí, eu falei. Vai. Não tá aparecendo, não. Segura o bebê neném, direito, tô segurando o neném. Vai, ó, foca aí. Ó, tia, ó, tia. Ó, tia, meu Deus do céu. Devagar, vai devagar, devagar. Ó, o buraco, o buraco. Tá, Pedro. Como é que você tá, cara? Deixa a mãe. É perigo constante. Respira, não precisa acelerar, tem um buraco. Vai cair no buraco. Você é chato demais. Não, é só pra você sentir. Só pra você sentir. Você tá há muito tempo sem. Ah! É, pilotar. Bateu no cone, bateu no cone, né, neném? Bateu no cone. Mô, segura a cabeça desse menino, pô. O menino tá parecendo um João Bobo. Pô, você falei. Tá doido? Vamos. Neném, mesmo a gente tá no ar condicionado, a gente tá tenso, a gente tá até quente. Aí tem uma lombada, não. Um buraco aí. Aí. Minha mão toda babada, neném. Né? O que foi? Tá no carro? Encosta aí, encosta aí. Já vou subir. Não, Paulo. Vai que você passa direto lá que não encosta, né? Ué, vou deixar o sinal de volta lá embaixo ali, ó. Mô, segura ele direito. Então foca aí, foca aí. Bosta de celular. Foca aí. Ó, ele tá reclamando, ele já tá com medo. Aí eu vou pra direita? Não, você só vai dar a volta, sabe dar a volta? Vamos ver. Vamos ver não, sabe ou não sabe? Olha o cavalo ali, o cavalo é caro, hein? Calma, devagar. Vai dar a volta. Olha aí. Menino, sentiu firmeza não. Aperta o freio, aperta o freio. Dá ré. A ré é? Pra frente, aperta o freio. Tá. Aí não entrou na ré, não. Apertado. Aí, vai dar ré. Tá.
Volta o volante e dá ré. Devagarinho. Vai. Não, mais um pouco, pô. Aí freia. Agora põe o dedo de novo. E vira o volante. Mas não acelera ainda. Vai, isso. Ah, é? Gasolina tá barato, né? Entendi. Sobe ali pra gente ver. Aí eu tenho que apertar o freio, né? Ah, eu aperto. Meu Deus do céu. Tá bom, tá bom, tá bom aí. E aí? Aí eu... aperta o freio, aperta o freio. Tô apertando. Apertou o freio? Aham. Puxa o freio de mão. Puxa mais. Agora coloca no P. Perto freio, tá perto freio? Tô. Aí, ó. Front. Front. Uhul!